Chagas, as agências bancárias funcionaram hoje, dia 27, quarta-feira, em horário especial, das 8 ao meio-dia. Esse horário diferenciado é por conta do jogo da seleção brasileira, que enfrenta logo mais às 14 horas, horário de Mato Grosso, a equipe da Sérvia pela Copa do Mundo de Futebol. As informações são da Federação Brasileira dos Bancos. Conforme a entidade já vem informando aí nos últimos dias, não há expediente ao público, né, atendimento ao público nos dias de jogos da Copa do Mundo. E vale ressaltar que os clientes têm outras alternativas de atendimento, como os caixas eletrônicos, o internet banking, aplicativos de celular, bem como os atendimentos via telefone. Já os órgãos públicos estaduais funcionaram apenas até o meio-dia. Então, a partir do meio-dia, já foi suspenso aí o atendimento ao público no estado. Já os órgãos municipais, né, os órgãos de atendimento ao público aqui de Sorriso, funcionam normalmente, né? As escolas, os PSFs, o AME, tudo vai funcionar normalmente. Já as escolas particulares e algumas empresas aí ficaram, então, a critério de cada uma delas como deve funcionar o atendimento durante o jogo do Brasil, Chagas. Bom, então são essas informações para você que está em casa ficar por dentro de como vai funcionar o atendimento no comércio e nos órgãos públicos aqui de Sorriso. Eu volto com você no estúdio, Chagas, com imagens de Lucas Torres, Larissa Gribler para o Cidade Alerta.